Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor. Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob as suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele e seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre. Por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, coloquemos em nossas orações as famílias, todas as famílias, particularmente as famílias enlutadas, as famílias que se encontram enfermas, as famílias que atravessam tribulação. Oremos por proteção, oremos por paz. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos por proteção. Pai de amor materno, nós te pedimos que todas as famílias sejam abençoadas, que todas as famílias sejam protegidas e sejam lugares de proteção e acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam um espaço amoroso, formação, educação e proteção. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos.
que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde e transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoa, Senhor, todas as formas de ser família. Abençoa os viúvos, as viúvas. Abençoa, Senhor, as órfãs. Abençoa as pessoas que adotaram uma criança. Oremos. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abusos e violências em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas e pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor. Capacita o teu povo a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas. No nome de Jesus. Amém. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente, até que Ele venha. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas. Oremos pelas famílias que se encontram enfermas. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome. Permite que essas pessoas, essas famílias, a quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, pelas famílias que sofrem tribulação, famílias em condição de vulnerabilidade social, condição de fome, né? Desabrigadas, famílias inteiras morando na rua. Senhor, tem misericórdia. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Não te esqueças, meu bom Deus, das famílias enlutadas, dos pais e das mães que perderam filhos e filhas. Lembra, Senhor, dos filhos e filhas, em especial as crianças, que perderam seus pais e mães, particularmente vítimas da Covid-19. Oremos. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta essas famílias, essas pessoas que vivem em luto e desespero. Dá esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição. Em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, derrame ricas bênçãos de saúde e paz na vida de cada pessoa que agora escuta este ofício. Nos dê, Senhor, proteção e segurança, particularmente nesta noite que termina. Escuta
os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece, o nosso clamor. Escuta os nossos pedidos, Senhor. Envia teus anjos, nos ampara, nos protege, nos guia, nos orienta. Nos dá sabedoria, discernimento na caminhada. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina. Um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Sintam-se todos e todas abençoados. Recebam a bênção. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós e tenha misericórdia de nós. Que o Senhor, sobre nós, levante sua face e nos dê a paz. E as bênçãos de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém!